Moving with the motion.
while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Sua Atlética, com visibilidade a nível nacional, demonstrando toda a sua garra, a força da torcida, suas cores, o sentimento de pertencimento e o amor pelo que fazem, em uma nova era de reinvenção, enquanto se conectam a grandes marcas do mercado profissional de esportes. Isso é WebLOL. Conheça o maior torneio universitário de League of Legends do Brasil, em uma enorme integração entre as atléticas das 5 regiões do país. Prepare seu time, prepare o grito da torcida, prepare-se para essa euforia. Os confrontos vão começar. Olha só quem tá na tela! Se não são eles! Ah, nossa, tá todo produzidos! Ó! Oh? Tão combinando! Oh? Hã? Tão combinando? Não, tô só. Hã? Tô metendo mala aqui, ó. Metendo mala, entendeu? Daquele jeito, dizer, pai. Você é louco. Cristiano Ronaldo aqui, ó. Pô, sério mesmo, velho. Parece que eu tô sem peito, o negócio tá flutuando, velho. Se bem que, né? Que esse nome aqui não tem como, né? Pesada, pai, fica pesada. Esse joga a bola até na chuva, hein, velho? Nossa senhora, absurdo. Com seus 1,5 m. Muito bala. Gente, olá e muito boa tarde pra todo mundo. Sejam bem-vindos mais uma vez ao WebLOL, campeonato de League of Legends, desenvolvido pela Web League, maior e melhor liga de esportes universitário do Brasil. Estamos aqui hoje, eu juntamente com o Fabrício X Kleber, o famoso Livinho, o famoso Tornado do Mike. Pô, o famoso... cara, peraí, tá tornado hoje? Tá, sempre. Calma, calma. É que assim, né, gente, acaba tendo um gás. E olha quem tá ali também! Olha, ele voltou? Tá ali, meu Deus, vou até soltar o Roger, vou até soltar o Roger. Ele fica muito avulso no cru. Ele voltou, velho, ele voltou. Tá com tudo, velho, tamo de volta, velho. Até que enfim, cara, até que enfim. A live está 100% botijão e camisa da web, exato, Tommy. Não, tá bizarro, velho, tá bizarro. O Livinho narra LOL, narra. Ó, os caras já querem comprar o botijão. Ah, que vai nem comprar botijão, tá ficando louco, filho? Tá ficando louco? Botijão não tem preço, duzentão leva, tá? Gente, muito boa tarde então, estamos aqui de volta, hoje começa o Nacional da WebLOL, desse campeonato sensacional que vocês começaram a acompanhar lá no começo, no finalzinho de março, com nós. Estamos chegando aqui em maio, o pau continua atorando, né? Você tá em maio? E... é, nós estamos em maio. Nossa senhora, velho, que é isso? Não, o mundo tá voando. Gente, então ó, sejam muito bem-vindos. Hoje não vai ter tela de confrontos, por quê? Você sabe como funciona o formato suíço? Quem acompanha CS é o mesmo formato dos Major de CS, tá ligado? Pra quem não acompanha, basicamente, foi sorteado os jogos, né? Tipo, tem 32 times no campeonato, então terão 16 jogos um contra o outro. Aí as pessoas vão jogar, alguém vai ganhar, alguém vai perder, certo? Então alguns times vão ficar 1/0 e alguns vão ficar 0/1. Os 1/0 vão jogar com os 1/0, os 1/1 com os 1/1. Aí depois disso vai ter pessoas 2-0, 1-1 e 0-2. Aí o 0-2 joga com o 0-2, os 1-1 com o 1-1, os 2-0 com os 2-0. E aí vai. Sempre, sabe? Ganhou 3, tá classificado. Perdeu 3, tá fora. Então vai chegar um momento que vai ter atléticas, né, 2-2, que vão jogar disputando a última vaga. E disso vai sair os 16 times que vão compor as oitavas de final da web, tá ligado? Da web nacional. Bem explicado? Deu pra entender? Deu, pior que deu. Eu nem sabia como era o suíço. Você me explicou uma vez por áudio e eu sei agora tudo.
Então, você não sabe explicar como é o campeonato. Mais dúvidas, chama inbox, arrasta pra cima aí. É isso. E é isso, gente. Então, estamos aqui pra trazer pra vocês. E, ó, tem que falar que hoje tem mais novidade, hein? Vou começar por ela, então, que eu tô com vontade aqui, tá? Pode aqui, pode ó, ser, aqui pode pra vocês, ser. Ó. Cadê? Sabe o que, que é isso, gente? Ó, ó, ó. Isso aí só pode ser uma cadeira gamer. Ah, tá. Eu achei que era a cadeira que você queria mostrar. Não, abriu o... Como refresca, eu abri... né? É uma delícia mesmo. Nossa, esse melancia é muito bom, cara. Então, sério. Eu comecei de padrão. Tirando ao lado essa parada do patrocinador, papapá, eu, em mundo off, onde não sou um streamer, sou apenas um mero cidadão, consumo bastante o Red Bull de melancia. Eu acho muito gostoso, cara. Pior que, mano, eu tô pra experimentar ainda. Eu vim de padrão pro primeiro jogo, tá ligado? Pra gente começar padrãozinho. Mas acho que vou lançar um açaizinho. Opa, isso é bom também. Então, gente, a Red Bull tá fechadaça com a gente agora pra essa etapa nacional da WebLOL, certeza? Vocês viram que, né, é complicado, streams muito longas, a gente falando o tempo inteiro, é cansativo, é pegado e a gente precisa ter energia, né, cara? Precisa tirar energia de algum lugar. Então, o que, que a gente fez? Fechou com a Red Bull, ficamos fechadaço agora, tem uma energia de sobra, certo? Saí voando aqui porque o negócio da asa, né? Sim, é Zedou. Bizarro, é bizarro. No 12 aqui. Pera aí, eu já vou logando no lobby aqui. Ah, o cara pode estar lá já. No LoL também, né? Oi, pessoal da Blackout e da Avalanche, desce alguém para o espectador. O narrador quer entrar na sala. Gente, abre um espacinho pra nós aí. Abre um espacinho bem gostosinho pra nós, faz favor. Gente, ó, vocês estão vendo, né? Vocês estão vendo aqui no meu ombro. Ó, né? Esse aqui. Vocês estão vendo aqui. Pelo amor de Deus, né, cara? Tá pesada essa aqui? A camiseta. O que é essa aqui, ó? É agência. Agência Piratas, velho. Recebi penalidade aqui no LoL. Andei que... Aê. Andei que... Pessoal, a Piratas, vocês já sabem, né? Tá fechadona com nós desde o começo da web. Vou rodar o videozinho deles. Ó. Tá fechadona com a gente desde o começo do torneio, certo? Tá aí, ó, mano. Mar de oportunidades pra sua Atlética. Eles fazem os produtinhos pra sua Atlética com a melhor qualidade disponível no mercado, velho. Fazem de tudo. Fazem bandeirão, fazem bandana, camiseta, abadá, corta-vento, moletom, tudo, tudo, tudo. E com a melhor qualidade existente, velho. Então, se a sua Atlética ainda não tem aquela camisetona diferenciada do esportes, igual essa aqui que eu e o Fabrício estamos usando, que eles mandaram essa semana pra gente, inclusive, um obrigado gigantesco, um beijo no coração do pessoal da Piratas, que mandou essa peita agora pra gente trampar uniformizado, né, cara? Aí é bonito, né, Fabrício? Trabalhar não, uniformizadinho, tal, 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 logo da web aqui no peito, ó, carrego no peito, aqui, ó, na ombreira, pum, Piratas. Daquele certo? Jeitão, né? Daquele muito jeitão. Obrigado pela camiseta. Cara, realmente uma qualidade, assim, muito zica mesmo. E se a sua Atlética quer uma camisetona boa igual essa, ou às vezes aquele corta-vento dupla face, aquele moletom, aquele boné, a Agência Piratas não tem erro, certo? Tô tentando entrar no lobby aqui. Tá dando inválido. Tranquilo, vai usando aí. Cara, mais uma vez, velho, não é... Não é só porque é patrocinador, não. A nossa Atlética, eu e o Balsano, a gente trabalha no mesmo campus, a gente estuda no mesmo campus e a gente teve a oportunidade já de usar produtos Piratas há muito tempo. Cara, todos os produtos que a minha Atlética faz é da Piratas e todos os produtos são muito qualidade, velho. Essa camiseta mesmo, sério, parece que eu não estou de camiseta. O negócio simplesmente flutua, encaixa perfeitamente com você. Então, cara, vai lá, faz lá o orçamentinho. Se você gastar R$1.000, você vai ter direito a levar um bandeirão 2x3 ainda. De graça! A promoção está válida. Ah, né? Para Atléticas da WebLOL, bandeirão 2x3 a cada R$1.000 em compras. E o Artopson mandou aquele beatzão. Artopson! E soltou, esses casters são fera demais. Valeu, Artopson, tamo junto. E, molecada, eu tenho mais um ad para fazer hoje, porque vocês viram o que chegou aqui, ó. Olha isso aqui, ó. Ai, ai, ai. Postei no TikTok em... Hoje abri, tinha quase 400 views, velho. Meu TikTok. Pior, o cara... Você tá muito TikToker, velho. Tá fazendo trap também, senhor? Sim,
Sim. Ah, então beleza, então pode, velho. Ô, sério mesmo, ficou bala o TikTok. Ficou Ainda massa, não né? chegou a minha, mas ontem eu fiquei paquerando do Balsano e já já vai chegar a minha. Porque o que aconteceu, gente? A X-T Racer tá fechadona com a gente e mandou uma cadeira aqui, ó. Chegou ela, linda, maravilhosa, confortável, pra boné. Muito boa mesmo. Muito fácil de montar, cara. Eu me surpreendi. Porque, cara, eu montei muito rapidinho. É real só encaixar umas partes, parafuso ali, uns 10 parafusos no máximo. Nem lembro até. E, cara, tá montada perfeita, velho. Bem facinho de montar. E, cara, com uma qualidade, com um conforto sensacional, velho. Porque o que acontece, né, gente? Deixa eu só botar aqui, ó, rodar pra vocês. Tem a X-T Racer fechadona com nós, velho. Vocês estão vendo aí na tela o adzinho. Os caras são bons no que fazem. São os melhores aí, velho. Com o melhor custo-benefício do mercado. Vocês viram aí a cadeira Platinum. Cadeira zica demais deles. Mas eles também têm vários outros tipos de cadeira, né? Tem várias linhas. Tem uma linha inicial. Aí tem a Speed, que é as que eu tô e tal, tal. E tem até aquelas cadeiras mais que até fala. Tem, pior que tem mesmo, mano. Se procurar bem ali, o produto é Ó, Liberdade qualidade. cantou. Liberdade cantou. Finalmente, Ah, tá, você Liberdade entrou no cantou. lobby? Boa, boa, Obrigado. boa. Querem me invitar também? Aceito. Aceito demais. Já vou invitar, peraí. E, gente, só eu parei o ad no meio porque eu fui entrar no lobby aqui, da partida. A X-T Racer mandou essa cadeira para nós, eles são muito bons. Vocês estão vendo o QR Code ali na tela, é só escanear e ir direto pro site deles, certo? Eles são muito bons e além de cadeira, eles têm a linha de móveis também, né, cara? Móveis gamer, tem a mesa gamer linda, eu tava vendo, tem o porta-copo, tem o ganchinho pra pendurar o fone na mesa, o negócio, ó, tampo de fibra de carbono, ó, é outro nível, outro nível. Tem tapete também, inclusive, X-T Racer, pós-web nós vamos conversar, hein? Que eu vou ter um dinheirinho no bolso e eu, sem meme, eu preciso de um tapete, meu chão é de taquinho, tá soltando tudo os taquinhos, velho. Na real, já Vamos é tudo trocar solto. ideia. Não, eu vou comprar, sério mesmo. Eu vou comprar o tapete deles, né? É, ué, pior que é bala, velho. É, mais uma vez a gente sempre comenta aí dos periféricos em geral. Cara, cadeira é tão importante quanto qualquer outro periférico. É Sim. mais importante que outros periféricos ainda, porque, cara, judia das suas costas você não usar uma cadeira boa. Então vai de X-T Racer, vai dar lógica, mano. Você vai estar com 90 anos, irmão. Vai estar tá fazendo polichinelo e flexão tranquilinho, porque tuas costas vão estar intactas, velho. Então, ó. Certo? Vai E XT. a X-T Racer, vocês semana passada a gente falou da X-T e os caras aqui no chat. Ou, mas libera um cupomzinho, mas não tem cupom da web? Essa semana tem cupom, sim senhor, velho. O Web Off, 10% de desconto, velho. Na compra da sua cadeirinha, beleza? Ó, pediram, tem. Aqui o negócio é louco, velho. O que você acha sobre os maias preverem o fim de 2012 em 2012? Ah, sei lá, mano. Acabou mesmo. Já Aí já quero, tá. e aí, amor? A Marcela, inclusive, já, ó, opinião do chat, uma opinião que não é dos castes. Marcela ontem estava aqui em casa, sentou e provou a cadeira gamer da XT. Deu seu parecer aí, amor. Boa mesmo, Marcela. É fera. Deve ser, né, Tão cara? bonita, hein? Que Produto peita qualidade. linda. Deixa eu ver essa cadeira. A peita tá maravilhosa e com a melhor qualidade aí, ô Ger. Daí um negócio que tem que ressaltar, né, velho? Que a cadeira, geralmente, ó, aqui atrás, ó, tem o logo da XT também, ó, tá vendo? Daí aqui tá o. É que essa almofadinha é pra ser aqui nesse negócio preto, sabe? Ela fica aqui no pescoço e aqui fica aparecendo o logo da XT e o XT Racer embaixo. Só que, como eu tenho 9 metros de altura, eu tenho que colocar no lugar errado pra ficar certo no meu pescoço, Relaxa, entendeu? quando eu tiver a cadeira aqui vai dar pra ver. Eu vou usar o almofadinho um pouco mais pra baixo, pode ficar tranquilo. Vai aparecer aqui. Peço desculpas por estar usando o negócio no lugar errado, mas é porque eu Desculpa. infelizmente tenho 2 metros de altura e aí se eu colocar ali fica no meio das minhas costas e aí não dá certo. Aqui assim fica Vai, certinho, ó. bobo. Vai, Mas não é bobo. o problema Vai de ter nenhuma dois. cadeira, é o ser humano que, né? Sua, vou falar com a sua Sim. mãe e com seu pai. Veio com erro de fábrica, menino. 2 metros. Eu também vim. Acontece.
O Sercaio quer comprar a XT-Vol, o... Mano, essa Black. aqui, velho, A então. XT-Vol não tem, velho. Não tem, cara. Isso aqui é modelo único, é de colecionador, sabe? Eu falei com a XT e os caras, tipo, fizeram um modelo. Eles vão botar a placa preta do lado, né? Que é modelo de É, não, é colecionador colecionador original e tal, demais, assim. mano. Nossa, velho. Ô, deixa eu contar um negócio rapidão, mano. Ontem Conta aí minha que nós mãe já viu. start. Ontem minha mãe viu eu colocando um botijão de gás em cima da cadeira, tá ligado? Mano, ela ficou muito brava, velho. Mandou um áudio falando, tipo, essa cadeira custa uma fortuna. Como que isso aqui custa uma fortuna? Isso aqui? Ah, mas se bem que é de colecionador, né? E você fica É. colocando botijão de gás em cima da cadeira. Como é que eu explico isso pra ela? Falei, mãe, É botijão meu faz. trabalho. Mãe, botijão faz parte da live já, mãe. O botijão é gente como a gente já. Ele tem o seu sentimento. É isso então, guys. É, nossos patrocinadores, então, agora, Piratas, o melhor produto para sua Atlética com a melhor qualidade do mercado, lançou essa peita sensacional. Ela tem, ó, não tá dando pra ver, mas ela termina num degradê em rosa, ó, velho. É É lindo. verdade, É ó. Deixa lindo, que eu levanto maravilhoso. aqui, Fica dá em pé aí, ó. licença. Olha isso. Faz aí o desfile. Nossa Olha senhora, velho. só que deboche! Beleza que eu tô de samba, né? Mas a camiseta dá pra ver que é boa, né? Não, linda, linda, linda. O samba Piratas do. lançou essa camisetinha, nosso patrocinador oficial, produtos para o Atlético com a melhor qualidade. XT Racer, cadeirinha, melhor qualidade também. E eles, para dar energia para nós da melhor forma possível, Red Bull. Yes! Os caras startaram? Eu não sei, bugou. Eu Tá, comecei da no Breta pra você combo. também? Tá. Puta, vou adicionar o Viniscar. Olha lá, um cara falou. Fabrício Bissarra, out. Mano, sala bugou. Popsito aí, ô. Popocito. Falou que bugou. Se pá que eu vou. Robocito, sala bugou? Ah, nós tomou descer da sala mesmo. Ah, eu já saí e entrei aqui. Eu já entrei também. Não, eu entrei na sala, é que acho que a gente ficou muito tempo na sala parado, aí o jogo mesmo quicou todo mundo, saca? Pô, amigo, de meme. Vamos começar então aí, guys. Já prepare os seus tambores, já prepare a sua panela, sua vuvuzela, o seu. Qual era o nome daquele instrumento que o Carlinhos Brown criou mesmo? A Copa do Brasil, que foi um fiasco. Lembro o nome. Nossa, não consigo lembrar Entendeu? também, velho. Acho que ninguém sabe o nome daquilo, mano. Pega aquele negócio lá, aquele chocalho lá. Meme. E aí faça a sua torcida, velho. E Aí. façam suas torcidas, gente. Faça a sua torcida, Beleza? vai. Estamos no lobby. Eu não consigo te invitar, velho. Ué? Será que eu estou banido? Obrigado. Vocês já estão tudo na sala? Ah, é que Xirola. eu pulei pra spec e o dono ficou o Viniscar, pedi pra ele invitar. Eu acho que eu nem tenho o Viniscar. Vou adicionar ele aqui pra aceitar. Não tem como evitar ele porque a sala expirou? Então pera. Vou mandar o codiguinho. É o seguinte, starta aí e Não, eu te mando o compartilha a tela. codiguinho aqui, ó, da Como que coisa. entra com o quadriguinho? Se dá jogar, daí ali onde tem solo duo, flex, tal, lá em cima, no cantinho, tem um troféuzinho, assim. Aí tu clica no troféuzinho e Nossa, que bota esse que eu te mandei. louco! Olha que bacana! É assim que eu entro, tá ligado? Diferente! Ó, Uau! aqui, ó, gente. Ou, sério mesmo, se vocês estão a fim de tomar um energético, você olha aqueles energéticos, aquela geladeira no mercado e fica em dúvida de qual pegar, vai na minha e pega o de melancia, velho. É muito bom, cara. Gostoso? Bom É mesmo? Vou muito bom. experimentar de Muito próximo. bom. Não, depois eu dou essa aí, na verdade. Muito bom mesmo. Depois de 20 mil a sala expira, só volta mesmo com o código. Ah, ó, o Tommy já deu o papo, entendeu? Red Bull patrocinando também? Sim, senhor, velho. Sim, senhor. Quanta propaganda? Não, são três patrocinadores. Piratas, XT, Red Bull, velho. Enquanto não Sim, não tem. começa. Não, a questão não é que assim, acaba sendo natural, sabe, o povo? Acaba sendo muito natural, cara.
Você toma, você quer falar do produto. Você senta, você quer falar do produto. Você coloca a peita, você quer falar do produto, irmão. É muita qualidade em cima, tá ligado? É verdade, é verdade, é verdade. É muita qualidade em cima. 20 mim é que, tipo, a gente tava fazendo aqui, mas a gente tava tentando startar, tá ligado? Aí deu problema, a gente não conseguia entrar na sala, depois a sala expirou, tá atrasando por causa disso, não é por causa das propagandas, não. Mas agora é, ó. Agora, se vocês pediram, vai ter, velho. Picks e Bans da primeira e única partida, né? Formato suíço nacional da WebLOL. De um lado, a galera do Norte, vice-campeão da Conferência Norte Federal do Tocantins, a Blackout. Do outro lado, o campeão da Conferência Sul, vindo aí da UTFPR de Curitiba, Avalanche Esports. Temos um confronto entre Norte e Sul nesse primeiro jogo do dia de hoje, velho. Lembrando que a gente não sabe quais serão os próximos confrontos, eles são decididos após o término da primeira rodada, para jogar o 1/0 com 1/0, 0/1 com 0/1. Então nós saberemos após esse jogo quais serão os confrontos, e aí eu repasso todos os resultados para vocês, tal, tal, tal. Vocês seguirão sempre informados, beleza? É isso. O time da Blackout chegou retirando o Alistar, né? Que era do Vini Scar aí, e deu dois bans na jungle, dois bans em cima do Azus. Retirou o Rumble e também o Udyr. Do outro lado, a galera da Avalanche retira um Vladimir, agora retira o Renekton, e o último ban é o Meirelia. O pessoal da Blackout que pôde mudar o nome pro Nacional aí, e viraram todos naruteiros aí, né, velho? Viraram, velho. Virou a chavinha aqui dos otaqueira. E o first pick da galera da Blackout é uma Lulu pra essa primeira partida, e única, né? Teremos o Lulu como first pick, realmente é um suporte que tá aparecendo bastante, tá bem forte, ela tá com um peel um pouco a mais, né? Dá pra falar que tá um pouco a mais, ela realmente tem uma função bem impactante na partida, consegue incomodar bastante o time inimigo, dá muito peel pra AD Carry, né? Dá velocidade de movimento, dá escudo, a ultimate cura, enfim... Né, aumenta a vida e ainda polimorfa o inimigo, todo aquele negócio que você entra pra matar a Lulu polimorfa, falta só aquele hitzinho. Você fala, não consegui dar o último hit porque a Lulu polimorfou? Então. É muito quebrado esse boneco. Lulu tá roubado. Lembrando, gente, que é etapa nova do campeonato, mas também é etapa nova pro jogo, porque durante a semana caiu o patch 11.10, né, o jogo foi atualizado essa semana. A principal atualização foi a Jinx, que já é picada pelo Anzer, que foi nerfada. Ela tomou um nerf pesadinho. Ela ficou bem mais vulnerável, certo? Abaixaram os status básicos dela para que ela morra com mais facilidade, certo? E também tiraram aquela questão da ult dela, quanto viajar dá mais dano e o dano pegar em monstros do mesmo jeito. Que era aquela Jinx que ultava da base e dava tipo 2.500 de dano num dragão, num barão e sempre roubava, sabe? Agora é limitado o dano, acho que é 800 ou 1.000, não lembro bem certo. Eles limitaram o dano da ult da Jinx em grandes objetivos, né? Em monstros épicos. Porque tava acontecendo muito, né? Ela ultar, a ult chegar no dragão e dar tipo 2.000 de dano. Aí o cara com smite de 700 ali não troca nunca, né? Ah, né? Ou Torts aí. Oi, Torts, meu amor. Os casters favoritos. Salve, salve, Tortola! Bora que bora, hein, meu rei? Bora! Uhul! Tome. Então, fechado esse primeiro pick, enquanto eu tava falando do novo patch, a galera da Blackout optou por vir mesmo assim com essa Jinx. Então, Jinx, Lulu na bot e um Shen no top. Enquanto o time da Avalanche picou a Hell, com certeza é suporte, né? A Hell com certeza é suporte, mas o Lucian e o Lee Sin são picks flexíveis, né? O Lucian aparece muito no mid, mas também é utilizado como atirador. E o Lee Sin agora nesses últimos pets aí, durante o MSI, tá sendo usado em três rotas, né, velho? Ele originalmente era da selva, mas também apareceu muito no mid e no top aí durante esse MSI que tá rolando. Banidos o Mastery e o Ivern por parte da Avalanche, dois bans focados na jungle aí do time da Blackout. O jungle que é o JJKLV, pra quem não lembra, né, ele só mudou o nick. Não sei qual dos Naruto é ele, mas ele é o JJ. E
O time da Blackout retira dois atiradores, velho. A Samira voltou a ser uma opção bem forte nesse último patch, né? Ela tá reaparecendo bastante. Eu vi até uma Samira mid esses dias e é, tipo, bem fortinho. E a Kai'Sa retirada porque com o nerf da Jinx, os principais atiradores do patch se tornaram realmente a Kai'Sa e a Tristana, velho. E tem uma Vayne correndo por fora ali também, juntamente com o Varus. Fecha num Sylas, então, a galera da Avalanche. E o time aí da Blackout fecha a sua composição em Nocturne e Galio, Fabrício. É, a Vayne era uma boa saída aí, cara. Esse Lucian. Esse Lucian vai ficar E com vem ele, né? sete. Fechou. E vem o sete no time da Avalanche. Fechadas as duas composições, o time da Blackout vai jogar de Jinx. E Lulu no bot, Galio no mid, Nocturne na jungle e Shen no top. JJ não é da Cibernética? Não, o Cibernética acabou a água. O JJ é da Blackout. Presente? Presente, professor Eu Tomager. virei amigo dos caras, entendeu? É uma identificação que eu tô com essa galera. Tá louco, velho. Eu amo todos de paixão, velho. Ah, então, eu também amo muito todos, velho. O problema é que minha cabeça não me ajuda, velho. Cabeça. Eu só E tenho uma massa. Ué. no time da Avalanche, a composição ficou fechada. Esse Lucian realmente foi como atirador, né? A gente tava ponderando ele ser mid ou não, mas com a escolha do Sylas confirmou ele como AD. Então, Lucian e Hell no bot, Sylas no mid, o Sylas tá bem fortinho também. Lee Sin ficou pra selva mesmo, e Sett no top. O Sett bate muito no Shen, velho. Machuca, de Sett é bem certa bom. forma. Sett é bem bom contra Shen, mano. Realmente, cara, não sei muito o que esperar desse Lucian, porque, como a gente já comentou muitas vezes, o Lucian acaba sendo mais viável no mid do que no próprio ADC. Pra mim, o ADC mais podre aí que aparece ultimamente é o Lucian. Só que o Shun não gosta do que faz, eu conheço o menino é novo, joga bem. O Niskar também consegue acompanhar com essa Hellzinha aí. Dura que essa luluzinha dá muito pio, cara. Mas eu acho que a botlane aí da Avalanche vai acabar se virando aí, ainda mais a main que nerfaram essa Jinx, cara. Porque tava muito Nerfaram, quebrada. nerfaram. Mano, vamos ver ADC aí, ó. 2021 é legal, né? É. O que eu falei lá, lembra dessa comp aí? Antes aparecia muito esse Nock Shen. É tipo. Sim, é uma É entrada muito relativamente. forte, né? É bem forte. Aposta, tô abrindo. Opa, pô, God. Bem lembrado, guys. Bem lembrado. Bet Blackout. TFPR Curitiba, Bet Avalanche. Pode ir falando, estou montando as apostas aqui. Pensando alto. Beleza. É, então, a Blackout precisa saber usar esses três campeões, hein? O Shen, o Nock e o Galio. Se eles conseguirem encaixar um combo de ult aí, vai azedar de certa forma pra Avalanche, velho. Avalanche tem que ficar ligeira aí nesse Nock, tem que ficar andando enquanto esse Nock tá vindo, pra não cair o último galho em cima. Ficar ligeiro aí. Vê, né? Ó, a galera tá quente nas apostas. Vocês estão bicheira, hein, gente? Vocês estão bicheira, hein? Mal começou o negócio, já tá como? A É, casa tá o cheia. Galio também recebeu de certa forma. Tipo, o escudo do W dele tá menor, sabe? O escudo contra dano mágico que ele usa, que ele ganha quando dá o taunt, tá menor. E o tempo de recarga do taunt tá padronizado também. Antes decaía, né? 18, 17,5 e tal, papapá, terminava com 16. Agora é sempre 18 segundos. Então, de certa forma, é um nerfzinho, né? E a Nerfzinho, Jinx ok. aí foi bem nerfada. O principal, acho que foi isso da Jinx, do Galio. Alguns buffs ali aparecendo no Kennen e tal. E nos itens, porque eles buffaram o Emo Drenário. Acho que o Emo Drenário vai voltar a ser uma alternativa para aqueles champions que estavam fazendo quebra-passo só porque era melhor, sabe? Na top lane. Porque tava aparecendo quebra-passos até, tipo, sei lá, pra Renekton, assim, a gente tava fazendo quebra-passos porque o item em si era É, melhor, é que o apesar de tipo, o Emo Drenário fazer mais quebra-passos. sentido, entendeu? É, E agora acho que o Emo Drenário vai voltar a aparecer melhor porque foi bufado, mano. quebra-passos, tipo, aquele dash em si, o item não é tão bom, mas aquele dash ele acaba quebrando muito a perna, principalmente a ADC, velho. Tipo, Toma aquele Renekton slow, ali né? acaba pulando duas vezes e ainda consegue mais aquele dashzinho do quebra-passo. O Darius também é muito chato com quebra-passo.
nada ele dá um dashzinho e já consegue te puxar, e aí você não consegue mais caetar ele. Então, de certa forma, aí pode aparecer, mas acho que o quebra-face vai continuar aí aparecendo, porque é um item muito bom pra top lane, dependendo do boneco. Lucian Arcana? Ah, nunca tinha visto essa skin do Lucian, cara. Ah, existe, lançou essa semana? Eu nunca tinha visto, sem meme. É, se você não conhece, é sinal que o negócio é... Vinícius, cara, eu te amo pra sempre. Tela, calma lá. Eu coloco na tela quando o jogo começa, hein, Rim? É, o cara tem 537k de maestria. Que isso, hein, Xundão? Gosta do Lucian, pai. Gosta do Lucian. Calma, gosta, gente, eu já mudo. Lucian. Lançou hoje? Sério, King? Nossa senhora, hein? Tá sem dinheiro o pessoal aí da Avalanche, hein? Pelo amor de Deus, hein? Apostas abertas aí, no momento, 65% TFPR Curitiba, 35% Blackout, hein? Pegada aí, pegada. Façam suas apostas e vamos que vamos. Opa! A tela já. O Sano vai mudar a tela pra vocês aí. O game tá na tela, é Blackout contra o TFPR de Curitiba. Já está no game. Deixa eu ajeitar aqui. Pá, pum, pá. Aí. Tá e... quanto jogo? Brasil! Brasil! Começou a etapa nacional da WebLOL, Campeonato de League of Legends, da maior e melhor liga universitária de esportes do país, a Web League. De um lado, o time da Blackout. Lado esquerdo dessa tela, o time azul, que vem de Shikamaru do Tokantins, Tobirama do Tokantins, Maitogai do Tokantins, Answer e Azriel Gamer Zero. Enquanto o time do lado direito, o time do lado vermelho, é a galera da Avalanche, da UTFPR de Curitiba. Conferência Sul, que vem de Greg Legal, Asus, Alakazans, Shundal e Viniscar. Esses são os 10 jogadores que vão jogar essa primeira partida da etapa nacional da WebLOL. Tá tornadaço, irmão. Tá pegado hoje. Ah, é que é o primeiro microfone. É o outro microfone agora. Tem que ajeitar aqui. Estamos aí, então, no início dessa etapa nacional da WebLOL. Tá quanto jogo? É o primeiro game, Matheus Bueno. E agora é tudo MD1, irmão. Essa etapa nacional, o formato suíço, é tudo MD1. Naruto vs Avalanche? Exatamente, Tony. Usamos a skin do regional pra comprar... prêmios. Os caras usaram o prêmio do regional pra comprar skins, cara. Ah, vazou, entendi. Vazou o escândalo da Avalanche. Vazou o que todo mundo já suspeitava. Bom, você vê uma escolha de... feitiços de invocador, né? O Shundal vindo de exaustão. A bot lane aí do time da Avalanche não tem curar. Enquanto do outro lado tem o do Answer. Olha, agora o Alakazans, meu Deus, causa muito dano pra cima no Maitogai. E do outro lado a gente vê o Tobirama vindo de... sem flash. Vindo de golpear e Ignite aí, velho. Incendiar aí nas mãos do Nocturne. Ousado. Opa, Shikamaru da TO dando taunt vindo pra cima do Greg Legal. Estoura a briga, o Greg Legal já puxa ele pra perto. Tá se batendo os dois top laners. Diga. E aí, o que você achou da skin do Lucian aí? Bem bonita. Achei badaras, hein? Achei bonita, né? Essa asa de barata ali na roupa dele. Opa, mas movimentação dos dois. Movimentação dos dois caçadores. O Maitogai tentando vir pra cima do Alakazans. Mas acaba não rolando nada. Ó, o Lee Sin tá por aqui também pra tentar encaixar um gank, hein? Já veio a onda sônica. Acerta o Maitogai, flash pra baixo da torre. Consegue o taunt, mas é First Blood para a equipe da Avalanche. Fica nas mãos do Alakazans. Acerta a onda sônica, o Asus consegue entrar. Ainda é provocado embaixo da torre, mas tinha seu flash. Consegue sair. Foi dois flashes gastos pela Avalanche, o do Asus e também do Alakazans. Mas o First Blood fica pra eles, Fabrício. Ligueado, hein, Asus? Pelo amor de Deus. Que quezinho bem colocado do Asus, cara. Bem safado o Asus. A gente já conhece o trabalho do menino. FB aí pra equipe da Avalanche. Começar a esquentar o jogo. E o Lee Sin já tá fazendo o aranguejo do top. Será que já vai vir
Vai vir de gank aqui no Shikamaru? O rei das sombras? Opa! Vai. O Lee Sin do Asus tá posicionado lá na moita, mas já puxou seu recall. Vamos ver, o Greg Legal agora tá vindo pra cima do Shikamaru. Ele gasta o taunt pra tentar sair, vem a onda sônica, conecta, o Asus entra, causa um pouco de dano, mas teve que sair, não tiveram dano suficiente, não conseguiu encaixar um bom gank aí. O Shikamaru, o Asus, perdão, em cima do Shikamaru. Não sai mais nenhuma eliminação, mas o Asus mostrou que tá muito online e tá muito pra jogo. Nocturne agora vai ser encontrado fazendo o aronguejo de baixo. Shundle e Viniscar tinham a pressão da rota inferior. Subiram e incomodar a vida dele por aqui. Ele vai vir pra smitar e garantir esse objetivo. Vamos ver. Abre o W. Mas é levantado já o Viniscar. Chegou o Maitogai, não consegue provocar ninguém. Voltou o Shundle agora. Chega o Alakazanz e consegue abater em cima do Tobirama. O foco agora vira. O Enzor tá tentando bater, tá tentando kaitar. O Azriel Gamer tá no meio de três jogadores, também já é eliminado. Gasta o seu curar. Mas vem o Viniscar com o flash, com o engage. Consegue aturdoar o Enzor. Ele também é eliminado. Quem fica com a kill é o Alakazanz, que está em killing spree na partida. Bom, o Tobirama, né, conseguiu garantir o Arauto, o Aranquejo. Pelo menos o desejo dele foi... Opa, olha o Shikamaru da Teo abrindo o Greg Legal. Ele utiliza o seu W, flecha do ataque, garante o abate. É solado o Shikamaru, que tinha Ignite no top, utilizou do seu incendiar, mas não conseguiu o abate pra cima desse set. Trocou, né, o Greg Legal. Ele tem um punho bem pesado. A gente já conhece o set do Greg Legal. O moleque é pancadaria mesmo. Junto com esse Sylas do Alakazam, que a gente já viu bastante, eu lembro dele castigando a mid lane e tá dando a lógica ali, velho. 3-0 pro Alakazam, o moleque é embaçado com o campeão. Agora falando um pouco sobre a play do Tobirama ali, eu não sei, ele tava com uma raiva daquele aranguejo, irmão. O galho foi pra cima sozinho, o Tobirama resolveu bater no aranguejo até a morte ali, bateu uns 4 hits ali, aí depois virou e azedou, velho, deu bigode. Quando ele tava entrando, eu achei que ele ia só dar o golpear, garantir. É, não, dava o W pra não levar nada, smitava e saía, né? Ó, o Greg Legal agora vindo pra cima, tem que tomar cuidado, porque com o W ativado ali, o Shikamaru não toma dano dos hits básicos ali do Greg Legal, né, velho? Mas o Greg Legal agora vem pra cima, sabe que não tem o W, o cooldown é alto. Tá vindo pra cima, enquanto isso, o primeiro dragão da partida! Um dragão das nuvens ficou para a equipe da Avalanche. Tinha pressão na rota inferior, tinha pressão na rota do meio. Olha agora o Tobirama chegando pro gank, já conseguiu provocar agora o Shikamaru. Greg Legal no meio de vários jogadores, já puxa o W, usa seu ultimate, tá chegando o teleporte. O Shikamaru tá levando muito dano, é abatido. Greg Legal tá tentando sair agora. Ele é atordoado, o Tobirama e o Alakazanz está enfurecido. Que play do Alakazanz. Consegue atordoar o Tobirama, ele não consegue abater o Greg Legal. É mais uma eliminação na mão do Sylas e mais vantagem pro time da Avalanche, Fabrício. Ai, Greg, para. Para de me bater. Opa, o Asus tá chegando agora pra dar dive aqui, hein? A onda sônica já não conecta, ele vem se aproximando. Já tá levando muito dano. O Azriel é o foco, já é eliminado. Quem fica com a kill agora é o Shundle. Incendiar articando na cabeça do Enzor. Ele é abatido. Quem fica com a kill é o Asus, Fabrício. Ixi. O Blackout. Apagaram a luz, hein? Apagaram a luz, hein, Blackout? É louco. 0-9 aí. É, o Arthopson falou uma mesmo. Os caras alternaram o agro da torre certinho, velho. Ah, God Avalanche, né, velho? Mandaram muito bem, bem observado aí, velho. Bem observado. Toma ali, morro do Greg do mal. Ó, oh, Greg Legal agora no top. É, o Shikamaru, a única skill que faz ele ficar um pouco safe é esse W. Ele tem que usar com bastante sabedoria, porque nega praticamente todo o dano do set, né, que é os hits básicos. Então, só que o cooldown é bem alto, então é isso, ó. Opa, deu um taunt curto agora, pode se complicar. O E conecta, o Greg Legal. Nossa, vai sentar a mão no Shikamaru. Vamos ver, ele utiliza o W agora, se posicionou atrás, mas ele não tinha ultimate ainda. Consegue trazer bastante dano, utiliza do W, vem o ultimate agora do Tobirama. Ele entra, vai conseguir o provocar, mas tá chegando três jogadores por aqui. Tá levando muito dano, Greg Legal, ele é neutralizado, quem fica aqui é o Tobirama. Mas ele tá levando muito dano, utiliza o ultimate do Shikamaru pra tentar salvar. Entrou agora o Alakazam, juntamente com o Viniscar e o Asus. Shikamaru no meio de todo mundo, vai levando muito dano e quem fica com aqui o... é o Asus, double kill pra ele, é eliminado os dois jogadores. Enquanto isso, o Shundle fazendo um V2, já utiliza o Expurgo, mas é polimorfado pelo Azriel. Opa, teleporte sendo utilizado atrás, hein? Teleporte atrás, vai ter que bater em retirada.
a bot lane da Blackout, porque chegou o Greg Legal por aqui. O Azriel já levou muito dano, já é Killing Spree do Shundle. Greg Legal chegou só pra dar um salve, porque não pegou nem assistência na eliminação em cima do Azriel. E olha agora o Alakazam indo pra cima do Maitogai. A corrente acaba não conectando, ele é provocado pelo W. Vai vindo ainda pra cima, causa bastante dano com seu W, mas não consegue eliminação. E o Enzor ficou na rota, não recuou, o Greg Legal ainda tava por ali. Vai chegar, tem ultimate, já vai utilizar. Trava ele na parede e é enfurecido, Shundle. É, então, ali no top, o Shikamaru tentou puxar a reza ali, fazer aquele jutsu. Opa, o Asus vai se encontrar com o Tobirama aqui, já vem, é atordoado pelas skills da Hell, é... chutado pelo Asus e ele garante a eliminação, não tá conseguindo jogar o Tobirama. O Arauto foi feito pelo time da Avalanche, já é utilizado aqui na rota do meio. Vai dar essa cabeçada na torre e é muito ouro adicional na mão da Alakazam, que podem garantir também a primeira torre da partida. O First Brick pode ficar pra eles, mas não vão deixar que isso aconteça aí. O Maitogai e o Azriel limpam a rota de Minions e vão recuando, mas não estão deixando o menino Tobirama jogar, velho. Tomou a fúria do dragão do Lee Sin, juntamente com a onda sônica ali, foi deletado. Se lá vem de novo, Enzor, cuidado. Opa, Viniscar agora entrou, segura o Enzor, tá com o incendiar na cabeça e é eliminado, implacável Shundle, que agora vai caetando o Tobirama. Ele já utiliza a paranoia, pula pra cima do Viniscar, mas é atordoado, tá vindo o ultimate também do Galho, acaba sendo eliminada a Hell, mas chegou o Alakazam por aqui, é um 2 contra 2, é polimorfado agora, o Shundle, mas dá o flash, utiliza o expurgo pra trás, causando muito dano, já vem também com o seu dash, entra o Alakazam, que é implacável, Azriel tá levando muito dano e o Super Mega Absurdo da Morte não abate ninguém. O Alakazam fica com pouquíssima vida, mas não cai, é eliminações para o time da Avalanche. Ah, o Alakazam está fechado com Deus mesmo, hein, velho? Pelo amor de Deus, Alakazam. A Jinx sem o Nerf tinha matado, True. A Jinx sem o Nerf matava os dois. É verdade, se a Jinx... É verdade. Tinha dado um sacode, talvez era double kill se não tivesse nerfado. Sim, matava os dois, 100%. É, então, dá licença, Avalanche. Será que o comentarista pode falar alguma asneira ou o Greg Legal vai arrumar mais briga pelo mapa? Dá licença, né, Greg? Toda vez que eu vou falar, o cara sai no soco com alguém, velho. Ah lá, ele tá procurando alguém pra sair no soco. Tá, ele tá pra jogo, ele tá pra jogo. Opa, Greg Legal agora chega. Já é, pegou o Maitogai. Tá levando muito dano e é abatido. Invencível, Shundle. Que horas a NTZ joga? Logo depois disso aqui, mano. A Lakazam vem pra cima do Enzor, causa bastante dano, mas é polimorfado pelo Azriel. Vamos ver se ele vai continuar. O dragão tava vivo e já foi prontamente feito. É o segundo dragão da partida. Dragão do oceano que fica aí para a equipe da Avalanche. O Lee Sin agora do Asus estava chegando no bot, enquanto isso a primeira torre vai cair. É essa a torre do mid, que foi anteriormente batida pelo Arauto. Agora já cai. O Asus tá chegando, a onda sônica conecta. Vamos ver se ele vai tentar entrar no Enzor. Acaba não indo, tem medo do polimorfar da Lulu. Tá caindo o teleporte, já veio o teammate do Shen. Mas é Fúria do Dragão com Onda Sônica do Asus pra garantir a eliminação, que está implacável na partida. Essa torre agora vai cair. Não tem o que o time fazer. Olha o Greg Legal com o flash, entra para o Maitogai na parede. Ele tá canalizando agora seu provocar. A Onda Sônica do Asus não conecta em ninguém. E eles vão bater em retirada. Mas é mais uma torre, mais eliminações agora que chegou o Tobirama pra luta. Eu realmente não queria estar na pele do Azriel e do Enzor naquela hora ali que fechou o tempo pra eles, velho. Mas tem mais ping aí. Ô, Greg, para. Não, o Greg tá ali. Nerf da Jinx foi só em monstro da jungle, True, então foi só as armas. Paranoia utilizada do Tobirama, ele tenta entrar, mas é atordoado pela Hell. O Asus agora teve que gastar seu flash, o Tobirama vai continuar, vem o Super Mega Monstro da Morte, não conecta. Tobirama continua vindo agora pra cima do Viniscar, mas ele toma um da Sonic e é eliminado, dominando. Alakazam agora entra com a paranoia do Nocturne que ele roubou, consegue o abate em cima do Galho, tá dominando, consegue o abate também na Jinx do Enzor. É double kill pro Alakazam, mais eliminações na mão da Avalanche. É, então, velho, acaba pegando um pouco, a Jinx assim vai ter que lutar mais pro late game, né, gente? E acabou ficando aí 0-6 com 51 de farm contra 115 do Shundle. Então assim, vai ter que puxar mais pro late game. A Jinx tá esperando o free farm ali. O que pode acontecer ainda, em jogo bem aberto ainda, guys. Sim. Peço perdão, só me retratar aqui. Realmente o nerf da Jinx foi apenas em bicho da jungle.
foi só em Monstros Épicos ali, pra que ela não robe mais objetivos com a ult. Então ele não matou, porque o Alakazam estava abençoado mesmo. Mano, o Alakazam está fechado com Deus, velho. Não, bastante jogo, né, Fábio? Acaba tendo aí, velho, oportunidade aí. Só farma, né? Jinx diz. Farma aí, guys, farma aí, guys. Calma o jogo, só farma. É, estamos aí na marca dos 14 minutos de partida. Próximo dragão nasce aqui quase 2 minutos, um pouquinho mais de 2 minutos. Tem Arauto em 40 segundos. E o Alakazam, Viniscar e Azus estão pro crime aqui, estão tentando achar alguém. Vão achar o Tobirama, ele já entra, tá com o shield aberto, mas entra um da Sônica do Lee Sin. O Azus tá levando muito dano, é batido em cima, chegou o Maitogai, provoca 3 jogadores, chegou também o Shen. É, já é neutralizado o Azus, vai ter que sair o Viniscar pulando pela parede. O combo foi muito bom. Agora o Shundal chega, mas é polimorfado, o Shikamaru tava por aqui. Vamos ver, o time da Avalanche ainda quer mais briga, vai entrar o Alakazam, o Greg Legal também tá por aqui. São deletados o time da Blackout, já cai rapidamente os jogadores, ficou uma kill pra cada. Meu amigo, foram deletados o time da Blackout. A entrada deles no galho, principalmente, tauntando 3 jogadores, foi muito boa a resposta da Blackout. Mas aí tinha um Greg Legal pelas costas, tinha todo o dano do Alakazam e do Shundal entrando, e foi dizimado o time da Blackout, que leva, o time da Avalanche leva a T3 no mid e leva também o inibidor. Temos Super Minions na rota do meio em 15 minutos de partida. É, a Avalanche tem a liberdade de fazer esse Arauto, puxar uma TF 5v5 no mid mesmo e dar o GG reto. Tem a liberdade de fazer isso, muito mais à frente. Tem um Lucian 8/0. Tem um Alakazam 8/0 e tem um Greg Legal, né, velho? Que a gente já conhece, o moleque é briguento mesmo, sai pro soco. Não sei se eles vão esperar o próximo drag aí, se eles vão já puxar um GGzinho ali pro mid. Que a galera da Avalanche tá aprontando aí, tirando a visão. Possivelmente vão pro drag ali e partir pro mid pra dar o GG. É, o... Olha o Alakazam agora, vai tomar o zap, vem pra cima, mas tinha 3 jogadores por ali, ele é polimorfado. Mas entra o Viniscar, juntamente com o teammate do Greg Legal, junta todo mundo. Mas o Tobirama vai com a paranoia, neutraliza o Alakazam, chegou agora pra briga o Azus. Ele utiliza a fúria do dragão, consegue matar um jogador, vem o super mega absurdo da morte, não consegue nenhum abate. Agora só que cai a Hell, mas já caiu também o Nocturne. A Jinx tá por aqui, mas também é eliminada. O Shundal tá muito forte, é double kill do Greg Legal, e luta boa para o time da Avalanche. Lendário o Shundal e o time da Avalanche, Shundal e Greg Legal, vão vir pro GG, hein, Fabrício? Primeira torre do Nexus já é o foco, já tá sendo derrubada, vai cair o teleporte agora. É do Sylas, o Alakazam vai chegar, o Greg Legal agora entrou, é atordoado e deletado! O Azriel Gamer já vai cair a segunda torre do Nexus, o Nexus tá exposto, só tem ele. Taceu todo mundo do time da Blackout para dar segurar. O Alakazam é provocado, tá no meio de todo mundo, tá levando muito dano. É eliminado quem ficou aqui, o Shikamaru. Shundal agora vai tentando sair, mas olha o Greg Legal tentando, tentando eliminação do Nexus. Consegue eliminar a Jinx ali, o Shundal, mas fica com pouquíssima vida. Dá agora o dash, é double kill dele. Se ele continuar, ele consegue trazer mais eliminações, será? O Shikamaru tá ali, se ele consegue esse taunt, ele vem agora, provoca o Greg Legal, que gasta o flash. Vamos ver. Consegue conectar um pouco de dano no Shundal, mas... tinha, ó, agora é polimorfado o Shundal. Vem com o ultimate, o Greg Legal. Vai cair, perde 2 jogadores. Já utiliza o seu W. Agora entrou o Maitogai, vai provocar 2 também. Mas acaba caindo. Fica pro Viniscar. Chegou o Azus com a onda sônica. Consegue o abate no Azriel Gamer. E é vitória da Avalanche, Fabrício. É isso, velho. GGzinho aí da Avalanche. Bem jogada aí por parte da Avalanche. Os caras conseguiram sair na vantagem desde o começo. E, cara, retiro o que eu disse, Shundal. Mais uma vez aí, queimando a língua dos casters, eu falei que você acaba sendo o ADC mais podre aí que aparece ultimamente. Chupa o podre aí, plebão. Chupa o podre aí, Shundal. 11/0, irmão. 11/0 fazendo só o básico. Então, vitória em 17 minutos e 37 segundos do time da Avalanche, o campeão da Conferência Sul. Venceu o vice-campeão da Conferência Norte em 17 minutos e 37 segundos. Destaques aí da Avalanche. Eu acho que o time como um todo jogou muito bem, né? Sim, sim. Os meninos jogaram muito bem, mas...
Cara, o Alakazams e o Shundle pra mim deram uma destacadinha. Ah, não, Alakazams, com certeza. Nesse final de jogo aí, beleza, já tava ganho, mas mostrou que gosta de Kaitá, desviou da sombra ali do Nock muito bem, conseguiu Kaitá todo mundo e garantiu o segundo ace seguido e dá o GG. Então vai pra ele sim. É isso. MVP então pro Shundle, isso? MVP pro Shundle. MVP pro menino Shundas. 11/0/9. Mas. O time jogou muito bem. Olha, terminou de Arauto na mão, o Lee Sin aí, ó. Olho do Arauto na mão Ah, dele. não, não precisou nem do rapaz pra dar a cabeçada? Não precisou, velho. Não precisou. Deixa eu trazer a tela pra nós aqui então, amigão. Pode trazer, meu querido. Balanceado, balanceado. Não tinha um JJ na Blackout, eles mudaram os nicks, o Mari. Assim como o Viniscar, né, que era aí 3 dedos e virou Viniscar agora pro Nacional, foi liberado eles ajeitar os nicks, os caras quiseram pôr esses nomes de Naruto, tá ligado? Maitogai do Tokantins, Tobirama do Tokantins e Shikamaru do Tokantins. Mas o Tobirama do Tokantins é o JJKLV. Esse mesmo. Players são os mesmos, só mudaram os nicks aí. E, guys, como foi dito aí, é melhor de um agora. Então, assim, ganhar ou ganhar. Mas ainda há outros jogos, como o Balsano disse, a gente está na etapa nacional, é o estilo suíço. Vários jogos já acabaram aqui, Fabricião. Ah, é? Vamos dar uma É. olhada então? Vamos dar uma olhada, eu vou passar para vocês então. Gente, fiquem ligados aqui, ó. Atlética Federal Esports venceu a Enraizada. Unesp Bauru Teixo Gods venceu a ASA Esports da Federal do Paraná. Engenharias UFMS venceu a Poliusp. O Asdevils UTF-Campo Mourão venceu a Madrasta. Sacis, Unesp Botucatu e Med PP ainda tá rolando. Falcao Storm venceu os Bulldogs da UFRJ. UFSCar Fire venceu os Camaleões Furiosos do Atletiaki. Manguezal e UTF Toledo ainda tá rolando. Avalanche Esports, vocês acabaram de assistir, venceu a Blackout. ATCTC Krakens da UFSC venceu o Rino da 3 de Março e no Oeste Foz. Computação da UFU venceu a Soberana Unifacs. Cibernética e Gamificada de Vassouras, Rio de Janeiro, ainda tá rolando. Direito UEM venceu a 10 de junho. Pato Branco, Wataduck White, venceu Engenharias Mackenzie. A Polarizada venceu a Lunática. E Engenharias da URGS venceu a Alcateia. Certo? Certo, Esses são os resultados fechamos até o aí. momento. Ainda tem dois jogos rolando. Três jogos rolando. Não acabou ainda Cibernética e Gamificada, Manguezal e o TFPR Toledo e o Unesp Botucatu e Med PP Esports. Sou o Show de Maito bola. Lindos. Ué, você jogou mid, JJ? Ah, JJ, aí você tá de Quê? sacanagem com a gente, né, velho? Pô, esse foi close, JJ. Foi no detalhe, né, bebê? Avisa Acontece. lá que a polarizada deitou o Team UNB, o Team Umbi. Ô, Lima! Salve, salve, meu rei! O Matheus sem horas. Que é Matheus sem H, a gente chama ele Matheus sem horas. A polarizada Ah, é venceu a verdade. Lunática aqui, velho. Bem demais. Joguei mid, pai? Aí é pegada, hein, velho? Pô, aí você tá de sacanagem com a gente. Aí dá nó no cérebro. Tem que Então, avisar gente, antes pra gente. meus parabéns à Avalanche pela partida. Venceu em 17 minutos e 37 segundos, certo? Parabéns também à galera da Blackout, né? Vieram pro jogo, jogaram ali e não tá nada perdido, né, velho? Perder um jogo não significa que você tá Exatamente. fora, porque pode vencer agora o confronto do 0/1 e vencer e classificar do mesmo jeito pro playoff, entendeu? Então, assim, não se abalar com a derrota, ver o que que errou. E botar na cabeça pro próximo jogo, né? Que é às 17 horas, Fabricião. Show de bola, então voltamos às 17 horas aí, guys. Ó, mais uma vez aí, a gente sempre fala, agora é a hora dos nossos merchans pessoais, cara. Ó, eu e o Balsano a gente faz live de segunda a sexta na Twitch, então se você tá aí
todo tristinho por causa do microbinho que faz você ficar dentro de casa, clica aí no nosso link, mano, dá um follow na gente lá, garanto que você não vai se arrepender, velho. Faço sorteio toda sexta-feira de lanche RP pra todo o Brasil e o Balsano vai estar tá sorteando o Mouse Razer em breve aí, cara. Então segue a gente aí, a gente é muito do balacobaco, é só humor e piadas com a gente, pode clicar lá que você não vai se arrepender, irmão. É isso, gente. Tem as nossas streams pessoais aí dos casters, certo? Quem puder seguir, ajuda muito mesmo de coração. E... qual é o time favorito, na opinião de vocês, pelo que viram nas finais de conferência? Mano, eu não... etapa nacional é complicado, né, cara? Não sei como... não consigo te dizer isso, real mesmo. Tipo, todas as finais, os times que jogaram todas as finais ali, eram todos times muito bons, tá ligado? Então, era uma galera bem boa mesmo, velho. Promete. Eu achei os finalistas de todas as conferências times muito bons, tá ligado? Times que tinha plena capacidade de chegar aí bem longe e talvez ganhar o Nacional, velho. Achei mesmo, sem ficar em cima do muro. Eu achei todos os times bem bons mesmo. Então, gente... finalizada a primeira partida, a próxima é só às 17 horas. Fiquem ligados no Instagram da web, tá? Porque vai ser divulgado lá qual vai ser o próximo game. Assim que finalizada a rodada vai ter todo mundo que tá 1-0, todo mundo que tá 0-1. Faltam 3 jogos terminar ainda, né? E aí depois a gente vai ver quais vão ser os jogos. E aí... ver qual jogo que vai vir pra stream, sabe? Vai ser sorteado. E ver qual jogo vai vir pra stream. Aqui, ó. Red Bull, muito obrigado. Consegui, isso é muito bom, consegui narrar com energia demais aí nesse começo do jogo, graças a Red Bullzinha, nosso patrocinador oficial, lindos, piratas, vocês são os melhores também, peitinho aqui, ó, da melhor qualité possível, certo? E também eles aqui, ó, X-T Racer, velho, X-T Racer que tá com cupom, hein? Escaneia o QR Code aí, WebOff, 10% de desconto na compra da sua cadeira. Os caras também tem mesa, tapete, linha de móvel gamer aí. Zica demais. Então, ó, os melhores, cara. Piratas, Red Bullzinho. Não tem combo melhor, cara. Eu tô trajado de piratas, tomando um Red Bull, sentadinho numa cadeira XT, velho. Isso é a vida que eu pedi pra Deus, entendeu? Mó paz, velho. Mó paz. Isso que eu pedi, cara. Tem nem como. Então é isso, velho. Fechou. 5 horas a gente tá de volta. 5 horas de volta, hein? Beleza. Um grande beijo, gente. Até daqui a pouco, beijo, hein? Guys.